Marta lutava contra o diabetes há anos. Tinha cansaço, sede constante e feridas que não fechavam. À beira de um riacho encontrou a carqueja do mato, com ramos finos e gosto amargo. Essa planta afina o sangue e acalma o açúcar, disse Inácia. Com um chá amargo em jejum por 10 dias, Marta viu sua glicose abaixar e os pés pararem de inchar. Também aprendeu a adoçar a vida com caminhada e folhas, não só com açúcar.